Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje a gente tá indo fazer um passeio em família. O dia tá lindo, lindo. Já que eu mostro pra vocês, o céu tá limpinho. Se chover, vai chover bem mais tarde. E tá um sábado maravilhoso. Olha lá, ó, lá atrás a Sara, Lucas. Estamos indo em família fazer um passeio. E daqui a pouco eu mostro para vocês, tá? Então vocês acompanhem a gente aí. Eu tenho certeza que vai ser um dia muito gostoso. Olha, pessoal, como eu disse, dia tá lindo. É uma cozinha, e a gente tá indo, ó. O William tá ali, né, William? Fala oi. O Lucas tá dirigindo e a gente tá indo. A gente tá indo, pessoal, com termas e eu vou mostrar um pedacinho da estrada para vocês. Aqui, pessoal, no Termas Hot World. E lugar maravilhoso, vou mostrar tudo. Olha o sol. Nós chegamos, filho! Nós chegamos! Olha o tamanho, gente, do tobogã. Meu Deus, é muito grande isso aqui. Aqui no Termas, pessoal, pelo que eu vi, tem várias piscinas. Essa é a da baleia, ó. Onde o tobogã é bem grandão. Tem várias piscinas por aí. Olha o sol. Ali, ó. Estamos indo. Ai, ai. O sol tá maravilhoso hoje. Vamos ver se a gente consegue divertir bastante. Onde tem show ali, ó, o palco ali, ó. Onde tem show dentro da piscina. Tem barzinho, muito maravilhosa essa piscina aqui, gente. No final tem vários lugares. Vou mostrando pra vocês. É uma área pra criançada. Que delícia. Davi com a Lili vai amar. Olha que gostoso, criançada adora, né? Cadê as crianças? Já estão na água? Cadê eles? Ah, já estão lá, pessoal, ó. Estão brincando lá já, o Davi, a Lili. Você já cansou, filha? Hã? Fala pra vó. Você já cansou? Meu amor. Ela tá intertida, olhando o povo, não quer nem conversar comigo. Você já cansou, meu amor? Já? Pode ir. Os meninos estão lá, ó, lá no castelinho. E eu com a Lili estamos aqui. A Lili não quer ir? E a dona Rosana foi embora. Tá gelado. Vai, pode ir. Agora já foi na metade. Aqui, gente, só o infantil ali, a Ara Kids, que é, como é que fala? Quente. O resto é tudo frio.
E olha que hoje tá um solzão, gente, tá calor, mas lá dentro, nossa vida, tá uma pedra. Mas depois que você entra, acostuma também. Né, Nê? A Neira ficou com medo. Entrou um pouquinho lá no outro, daí ali tem um balde que joga uma montoeira d'água em cima da gente. Ela ficou com medo. Medrosa. Ficou falando semana inteira de parque aquático, agora ficou com medo. Quero entrar ela lá, mas ela não quer. Tá com medo. Vamos lá? Por quê? Você vai ficar o dia inteiro aqui no guarda-sol? E a piscina de onda. Olha que delícia. E aí, Lu, tá gostando? Sim. Sim? Eu também, tô amando. Muito gostoso, gente. Andamos pra tudo quanto é lado. Ainda não andamos todo o termo. É muito grande. Ô, Davi, desce esse amarelo. Ô, Davi. Ô, Davizinho. Vai, Davi! Vai lá, Davi! Vai, vai lá no roxo. Gente do céu, gravei bastante aqui, mas todo lugar que você anda tem música. Então não sei se eu vou conseguir postar muita coisa, porque os momentos mais gostosos e divertidos tem música. Então depois eu vejo, né, que eu vou postar. Mas é isso aí, pessoal. A gente já tá indo embora. É, já andamos bastante, já comemos, já divertimos. Eu fiz quase uma hora de zumba ali dentro da piscina. Olha, valeu a pena, viu, pessoal? Acho que eu emagreci uns 5 quilos hoje, só de dançar ali dentro da piscina. Mas tá maravilhoso o dia. Sol maravilhoso, olha, pessoal, não sei se tá dando pra vocês verem. O sol tá maravilhoso. E agora já é 3:30 da tarde. A gente vai lá agora no armário pegar nossas coisas lá e partiu, né? Partiu casa. De casa, da minha casa em Jacutinga, pessoal, lembrando que esse parque, que esse Termas é em Águas de Lindóia, São Paulo. É interior de São Paulo. Mas de lá de Jacutinga aqui, você não gasta mais que uma hora e pouquinho. É muito pertinho, sabe, pessoal? É perto. A gente saiu 8:30 de lá, 9:30 a gente já estava aqui, uma hora e pouquinho. Sem parar em lugar nenhum. Entendeu? Meninos, vocês gostaram? O Lucas fica brincando, só fica falando sim, sim. Ah, então é isso, pessoal. Até mais. É só falar com as crianças, só que eu fico esperando. Você cansou, filho? Tá cansado? Quer ir embora? Não, ô louco! Capaz, você quer mais ainda? Meu Jesus! Eu desci com a Lili. Ela bate aqui, né? Ela bate aqui. Eu desci com a Lili, eu achei que era rápido. Comprei um chopinho de vinho aqui, ó. Pra arrematar o dia, né? Delicioso, pessoal. Maravilhoso esse chope de vinho.
Agora estamos indo embora mesmo. Agora vamos indo. Essa tirou. E aí, Sara, o que você achou? Estamos indo embora acabados. Olha a cara da Sara, que vermelhão. Nem parece com você. E você, filho, você gostou? Sim. Você amou? Sim. Ai, que delícia, não é? Você viu as fotos? Você tirou foto com ela. Que tudo. Mano, você vai ver as fotos. E o vídeo também que eu fumei do Davi lá no navegador. Tá. Viajando, viu? Nossa, viu? Isso aí, meus amores. Eu tô um tizil de queimada, olha. Isso aí, pessoal. Então a gente tá indo embora agora. Você gostou aí desse vídeo, desse vlog, né? De passar o dia aí com a gente. Não esqueça aquele like bonitão. E faz tchau aí. Tchau, Lucas. Tchau, galera. Beijo.